Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer esse suporte aqui, tá? Para pano de prato, toalha de rosto, enfim, ok? Ele é bem, bem bonitinho. Olha só. Tá bom? Então, vamos lá. Então, eu vou estar utilizando uma agulha para costura, tá? Essa argola de plástico, ok? Ela tem 13 centímetros. Tá bom? Agulha de 2,5 milímetros e sobrinhas de linha. Bom, dependendo da cor que você for fazer, tá? O vestidinho, então eu vou colocar um marcador. É só nessa primeira carreira aqui, tá? Então aqui eu vou fazer uma correntinha sem apertar. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vou vir aqui no primeiro e fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá bom? Então, aqui para começar, eu deixo um fiozinho bem grandinho, tá bom? Para depois estar arrematando. Faço uma correntinha e aqui dentro da argolinha o ponto baixo. Então, nesse primeiro eu coloco o meu marcador, tá? E vou preencher aqui a argolinha com pontos baixos. Eu vou fazer 25 pontos baixos aqui dentro, ok? Então, aqui eu dei a volta. Eu vou tirar aqui meu marcador, tá? E vou pegar aqui, ó, apenas uma cordinha aqui, ó, tá? Da correntinha. E faço aqui meu ponto baixíssimo, ok? Aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, tá? Então, aqui ficou um ponto V. E é assim que eu vou trabalhar, tá? Com ponto V simples. Então, aqui, ó, no seguinte, eu pego uma cordinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo lugar. Então, aqui eu já tenho dois. Aqui no seguinte, pego apenas uma cordinha, tá? Da correntinha, e faço novamente o meu terceiro ponto V. Aqui no seguinte, apenas uma cordinha, e faço novamente o ponto V. Então, aqui eu já tenho meu quarto ponto V. Um, dois, três, quatro. Então, aqui no seguinte, 5, aqui no seguinte, 6, aqui no seguinte, 7, ok? 7 vezes. Tá? Agora eu vou dar uma laçada e vou virar o trabalho e vou trabalhar nessas cordinhas, tá? Que ficou da correntinha. Tá bom? Então aqui eu vou fazer o ponto V também. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Então aqui eu já fiz um. Aqui no seguinte, tá? Ó, dois, aqui no seguinte, três, no seguinte, quatro, aqui no seguinte, cinco. Aqui no seguinte, 6. Falta mais um. Então, aqui, ó, no último, tá? Ó, a cordinha, pego aqui, essa cordinha aqui, ó.
tá? E aqui eu faço o último. Tá bom? Então, aqui, ó, na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo. Ok? Vou entrar dentro do ponto B, faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto nesse mesmo lugar. Eu vou fazer assim, ó, tá? Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Então, aqui, ó, no ponto B seguinte, então eu pulo esse primeiro ponto alto. Aqui tem um ponto B. Então, é dentro do ponto B que eu faço novamente. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, um e dois. Então, aqui, ó, esse faz parte daqui, tá? Então, aqui no seguinte, no ponto B seguinte, eu faço novamente a repetição de dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. E eu vou fazer assim até terminar, ó, dando a volta, tá? Dando a volta aqui assim, até chegar aqui. Então, aqui, olha só, eu cortei meu fio branco, tá? Já arrematei. Vou pegar o fio de outra cor, tá? Vou vir aqui, ó, bem no meio do leque, em qualquer ponto. Aqui eu vou amarrar meu fio, vou fazer mais duas correntinhas. Um ponto alto, uma correntinha e novamente mais dois pontos altos nesse mesmo lugar, tá? Então, eu vou vir aqui no meio do leque e vou repetir. Esta carreira, eu estou repetindo esta segunda carreira aqui, ó, tá? Então, aqui eu faço dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Passo para o próximo aqui e vou repetir novamente, tá? Então, aqui é uma repetição, é só vocês fazerem isso até o final e cortar o fio, ok? Então, aqui eu fiz a separação, tá? Da pala. Aqui vai ser a manguinha, tá? E aqui o corpinho. Então, para manguinha, eu deixei dois desse lado e dois aqui atrás, tá? E desse outro lado a mesma coisa. Então, são quatro legs, ok? E eu vou trabalhar aqui agora no corpinho, tá? São três legs aqui para frente, três legs para as costas, tá bom? Bom, aqui é o seguinte. Eu tenho duas opções para vocês, né, que não conseguem fazer esse ponto. Bom, é meio complicado, mas vamos ver, né? Olha só. Aqui eu vou fazer meu nozinho, tá? Vou puxar a laçadinha, né? E aqui eu vou puxar uma vez, duas, três vezes, tá? Então, aqui você tem duas opções, ok? Ou você segura aqui, dá uma laçada, tira todos, pega essa laçadinha que você segurou, tá? E faz um ponto baixo, ok? Aí você faz uma correntinha, puxa novamente, e aqui onde você fez o ponto baixo, puxa uma vez. Duas, três vezes. Dá uma laçada. Eu venho aqui nesse mesmo lugar que eu fiz o primeiro e vou puxar mais três vezes. Uma, duas e três. Então, eu faço a mesma coisa. Eu seguro aqui, puxo a laçadinha todas, tá?
Pego aquela laçadinha que eu segurei e faço um ponto baixo, ok? Vai ficar assim. Faço uma correntinha. Então, nesse segundo, eu vou fazer um pouquinho diferente, tá? Para quem não consegue fazer desta forma que eu acabei de mostrar. Então, aqui, ó, no próximo leque, puxo uma vez, duas, três vezes, tá? Dou uma laçada e arremato todos, ok? Venho aqui atrás, eu vou virar aqui para vocês verem, tá? Pode ser tanto essa como essa laçadinha aqui, ó. Tanto faz, tá? Você pega aqui e faz um ponto baixo, uma correntinha. Puxa aqui. Então, eu vou contar uma, duas e três. Dou uma laçada bem aqui nesse mesmo lugar e vou puxar mais três vezes. Um, dois e três. Eu arremato todos, tá? Então, aqui atrás, aqui nessa cordinha aqui, tá? Olha só, eu vou tirar a agulha. Vou virar para vocês verem nessa cordinha, tá? Então, eu vou pegar ela aqui atrás, ok? Aqui e faço um ponto baixo. Dá na mesma, tanto desta forma como desta forma aqui, tá? Tanto faz. Então, para quem não consegue fazer assim, pode fazer assim também, tá? Dá na mesma. Então, aqui no próximo leque, eu vou repetir novamente, ó. Puxo uma vez, duas, três vezes, tá? Então, aqui eu vou segurar. E nessa correntinha aqui, ela vai atrapalhar um pouco. Então, eu seguro aqui, ó. Tá? Aí eu puxo, ó. Ok? Aí eu faço aqui o meu ponto baixo e dou uma puxadinha. Faço uma correntinha e faço novamente a puxadinha. Então aqui eu puxo uma vez, duas, três vezes. Aqui nesse mesmo lugar, uma, duas, três vezes. Eu seguro aqui, tá? E olha só. Ok? Então, se você tirar o dedão, aqui ó, ficou essa laçadinha. Então, aqui ó, você faz um ponto baixo, tá? E faz uma correntinha. Agora, eu vou virar o meu trabalho aqui e vou fazer nesse leque que é das costas, tá? E vou repetir novamente a mesma coisa, ok? Então, aqui um, dois, três. Aqui eu seguro e seguro aqui, ó. Olha só, segura aqui também, tá? Aqui eu puxo a laçadinha, solto aqui o dedão e pego a laçadinha que eu segurei. Faço um ponto baixo, uma correntinha e faço novamente. Aqui, um, dois e três. Aqui no mesmo lugar, um, dois e três. Seguro, tá? E olha só, ok? Ó, faço uma correntinha e aqui no próximo eu vou repetir, tá? Então aqui eu vou pegar bem aqui, ó, tá? Para fazer o ponto baixíssimo, ok? Então, olha só, ficou assim: quatro aqui, o leque, e aqui ficou quatro, tá bom? Aqui eu tenho três motivos, e aqui eu tenho três motivos, tá?
Então, é como eu falei para vocês. Vocês têm duas opções, né? É, quando eu era pequena, eu não conseguia fazer. Então, eu fazia desta forma, tá? O modo mais fácil que dá na mesma, tá bom? Então, aqui eu puxo uma vez, duas, três vezes. Arremato todos e pego uma laçadinha aqui atrás. Então, eu dou uma viradinha e busco uma cordinha aqui, ó, tá? E eu faço o ponto baixo. Então, era assim que eu fazia, porque eu não conseguia segurar, né? Então, eu fazia desta forma aqui. E eu acho bem mais prático, tá? Então, aqui, ó, dois e três. Então, aqui, eu volto aqui, tá? Faço aqui as três laçadinhas, tá? E aqui no último eu faço novamente. Então vai ser a sequência dessa forma: um, dois e três, tá? Então aqui eu já fiz o um, eu vou fazer aqui o dois, a segunda bolinha, três laçadinhas, dou uma laçada e aqui o três no último, tá? Dois e três. Então, olha só, aqui tem várias laçadinhas. Então, fica meio complicado às vezes para quem não tem, né, um jeito de fazer, tá? Porque não tá acostumada. Então, eu faço assim, ó, eu arremato todos. Pego uma laçadinha lá atrás, como eu falei para vocês. Eu pego uma laçadinha lá atrás. Aqui fica meio complicado para vocês enxergarem. Então, é só dar uma viradinha e pegar qualquer laçadinha aqui atrás, ó. Vou virar aqui para vocês verem, tá? Olha só. É só pegar uma laçadinha aqui, tá bom? Qualquer uma. E aqui eu faço o ponto baixo. Olha só, fica igual, tá? Então aqui eu faço uma correntinha. E aqui eu vou puxar novamente três vezes, uma, duas e três. Dou uma laçada. Eu venho aqui novamente, aqui no último, e puxo mais três laçadinhas aqui, uma, duas e três. Arremato todos, pego uma laçadinha aqui atrás e faço um ponto baixo, uma correntinha. Olha só. Tá bom? Então aqui eu vou repetir novamente. Então a sequência, a primeira vai ser aqui. Aqui eu faço apenas uma bolinha, tá? Ok? Aqui eu pego uma laçadinha e um ponto baixo, uma correntinha. Agora vai ser a sequência assim: um, dois e três. Então aqui eu vou fazer o um. Agora eu vou fazer o dois. E aqui o três. Arremato todos. E busco uma laçadinha aqui atrás. Tá? Ó. Faço uma correntinha. Agora eu vou fazer um aqui e aqui no último o dois, novamente aqui nesse mesmo lugar. Então aqui um, dois, três laçadinhas e aqui no último novamente mais três laçadinhas. Tá? Arremato e pego uma cordinha aqui atrás. Faço um ponto baixo e uma correntinha. Olha só. Tá? E é assim que eu vou dar a volta até chegar aqui no último.